Qual é a graça? Quem diria, né, Lia? Quem diria que a gente ia terminar assim? Presos nesse laboratório de robótica. Quem mandou brincar de detetive? Ainda não conhecia esse seu lado aventureiro, não. Pelo menos nisso a gente é bem parecido, né? Ih, garoto, você nem me conhece? Como que eu não te conheço, Lia? Lia, a esquisita. Fiquei com ela uma vez. É. Que não significou nada pra você, né? E pra você? Nada também. Mas eu sei que você gosta do que não tem. Eu sei que essa matéria favorita é geografia. E sei que você passa horas naquele telhado da sua casa pensando o que você vai querer fazer da vida. A Ju que te contou do telhado? Não, não, dá pra ver da pracinha. E você? Eu o quê? Você, o que você sabe de mim? Minha banda favorita, o filme que eu mais gosto. Já sei. Vou te fazer uma pergunta fácil. Pra que time eu torço? Ah, já sei. Meu Mengão. Não, Cruz Credo, Deus me livre. Eu sou tricolor, cara, fluminense. Tá vendo como você não me conhece? É. Mas uma coisa eu sei de você. Uma coisa só? É, mas é uma coisa bem importante. Ah, é? Tipo o quê? Que você pula de cabeça nas coisas. Você taca sem paraquedas, sem rede. Pula de cabeça, de peito aberto. Que nem eu. É. Verdade. Viu? Pelo menos nisso a gente tá bem parecido. Caraca! A gente tinha que ter pego aquele grafiteiro, né? Relaxa, a senhora deve estar chegando. Liguei pra ele há um tempão. Menor condição de eu passar a noite aqui com você. Pera, eu estudo aqui. Eu só esqueci um livro aqui. Eu vim buscar. Livro? Livro essa hora, moleque? Tu vai explicar isso tudo direito, mas é na delegacia, hein? Entra aí. Vamos lá. Pera. Olha, moleque. Bro, eu sou menor de idade. Pera. Não liga pra minha mãe, pelo amor de Deus. Pera, ela vai. Você conhece o Relâmpago? Depois tu vem isso com ela, meu filho. Entra aí. E se já for adeus, o dia amanheceu. Levante as mãos para o céu. Lia, acorda. Acorda. Lia, ferrou. O quê? Lia, a gente dormiu aqui, a gente passou a noite inteira. A gente tá ferrado. Vão achar que foi a gente, Dinho. Lícia, de menos, Lia. E a Ju quando vi que a gente tá aqui junto? É. Tá esperando o namoradinho, é, Ju? Se toca, garota, porque o sinal já tocou. Bom dia pra você também, Fatinha. Olha, se eu fosse você, eu não dava essa moral toda pro Dinho. Nem na porta da escola e nem em lugar nenhum. Tá. Obrigada, tá? Beijo. Olha, eu tô falando numa boa, tá? Uma hora ele cansa de brincar de casinha e vaza. Fica ligada. Caraca, gente, que parada é essa? Será que tem alguém preso lá dentro? Ih, gente, peraí, cuidado, isso daí pode ser ladrão, hein? Peraí, o que que tá acontecendo? Olha aí! Que estranho. Meus amores, que tumulto é esse aqui na porta da sala? Inspetor, é pra tirar a cadeira da porta e entrar, é isso? Que cadeira? Quem foi o engraçadinho que colocou essa cadeira aqui? Ih, meu amigo. Aposto que foi aquele pichador, hein? A sala deve estar toda pichada, inspetor. Ah, era só o que me faltava. Pelo amor de Deus, eu tenho que pintar a sala inteira. Ai. Não, não vou pintar coisa... Dá licença. Ei! Tá bom. Cuidado, Robson, pode ter gente aí dentro. Eu sei, eu vou fazer com cuidado o trabalho, sou pago pra isso. Adriano e Lia, posso saber o que os senhores estão fazendo trancados aqui sozinhos? Caraca, maluco. Lia,
Não tô acreditando. Mal usada, mal contada, palavra desregulada, conversa fiada, chega de mancada, fala